Essa foi a espécie Tiriba de Helmari ou Firrula Amazono, uma espécie localizada nos estados do Pará, Tocantins e Maranhão. Antes essa espécie era considerada uma subespécie da tiriba de testa azul ou firrula picta. Essa espécie possui em torno de 23 cm de comprimento e sua alimentação consiste à base de sementes, frutas e flores. Está, está em estágio de conservação, se, correndo sério risco de extinção. Até a próxima. Tchau, tchau.